Aê galerinha, hoje aqui choveu gostoso mesmo, viu? Deu um pé de água bonito. E a chuva tá bonita, viu? E vai chover mais, viu? Ó. Aqui os carros tá parando ali, ó. E deu um pé de água muito bonito ali, ó. Vou te mostrar ali. Já se vê ali como que tá, ó a passagem dos carros, ó. Ali, ó, como tá os buracos de água, ó. Chuvinha boa. Choveu gostoso, hein? Ó, como que choveu ali, ó. Aí sim, foi uma chuva boa, hein? Aqui, ó. A boca de lobo, ó. Quase entupida, ó.